ouvir? Não sei o que é que faz guitarra. Dá-me só o comprido disso. Dá-me o tempo, só diz-me só o tempo. 98. Um longo imenso vazio no meio de tudo nada. O vazio que deixas é bem maior do que o mundo. És minha rosa e meu rosário. Pois aqui tens de manter muito bem o delay. Para ajudar a... É grande. Gravas só isso. Assim para o fim? Sim. Depois no outro ficas mais liberto. Queres? Yeah. Eu gosto mais assim. Gosto mais assim, mais. Mais cheio. Assim tem mais corpo. Tem mais corpo, gosto mais com agora mais. Também corpo. Com a mistura. Agora com a mistura é. Também não. Também não sei o pouco. O outro pode, de repente, o outro fura mais, por ser mais agudo, este pode furar mais. Este é mais agudo. Sozinho, é difícil de saber sozinho. Yeah. No todo é que tu tens que saber. Faz com mais grave, então. Com os cheiros de um jardim de mãe. Cheiros que me ajudaram a levantar e a caminhar. O odor de quem me trouxe todas as manhãs, a seiva de quem afagou a terra em que foi florescer. Quem tem que ficar? Eu quero ouvir a tua voz no vento e voltar a acordar com o teu olhar. Não fazes sol, hein? Com as mesmas do refrão. Arrastei a cor, não sei se repararam nisso. Sim, para logo diferente das outras. Mas gosto? Não sei, acho. Por acaso eu acho que fica mal. Porquê? Eu também acho que depois está metade um, metade não. Agora é que sobe.
estás a ver? Ainda tens de fazer mais uma. Tens de fazer mais uma, percebeste? Desculpa, não ideia. Sim, porque faz anos hoje. Faz anos hoje? Ainda estou a fazer anos, dia 22. Parabéns! Mas faz anos hoje! Estamos a trabalhar. Faz anos hoje. Nem me lembravas, mano. Formar as pedrinhas. Formar as pedrinhas. Estamos a trabalhar, vês? Faz anos sempre para a idade passada. Se faças com o meu, estou só de estiquinho e de passar. Não, não é só quero fazer altura, esta altura, meu. Só escorpiões. Só escorpiões. Mas este não tem nada a ver com os outros. Explica lá o que é que ele faz. O Ibo. Se calhar é melhor o Falcão me dizer o que é que isto faz. O Ibo é um aparelho que foi inventado em 1976. Este é muito sarado. Já depois do 25 de Abril. Para os americanos, que era dos Tennessee. Foi os gajos que inventaram o Godlane Cream. Se estão em erro. Godlane Cream é Tennessee, sim. Portanto, foram eles que foram os primeiros que inventaram isto. Depois houve várias versões, acho que esta é a última. É o Ebo Plus. Tem um interruptor que liga e desliga e tem duas posições. Eu gosto mais da posição mais harmónica, mais melodiosa. Eu gosto mais de 69. esta faz mais. É harmonioso. Godly and Cream, pioneiros numa técnica de vídeo também, que é o Morph. Antes do Michael Jackson fazer aquela. As caras, Godly and Cream fez no teledisco o Cry. Há especialistas no Ebo que fazem da guitarra uma autêntica flauta. Bem, tem lá o sample da cassete e o gajo vai ao site do Ebo. Está lá um gajo que é. O gajo faz músicas inteiras com aquela merda, peça até companhia também. É incrível. E depois, é assim, isto é o chamado. Sintetizador de guitarra. É o primeiro sintetizador de guitarra. E bom, é o arco, é como se fosse substituir um pouco o arco. Todos um arco os gajos já foi utilizado desde. Montes de gajos já utilizaram isto, desde Frank Zappa, sei lá, meu. Tanto gado. Os gajos Pink Floyd, os gajos dos YouTube, sei lá, tantos gajos. O Falcão. O Falcão. Teve uma série de tempo, mas depois a minha filha um dia teve o prazer de me partir. Também foi pioneira. E ao fim de uns foi anos... Foi pioneira no partido. A nova versão. Vamos ver como é que isto sai. Estou um bocado estranhado estas coisas. Queres comentar de início? Sim, podes meter. Então, tens o início. Não é? Que é a seguir aos três perlintinhos. Pode entra a voz e ele... Não, eu venho daqui, por exemplo.